deserto pra cortar aí um pedação aí, cara. Mas tem que tomar muito cuidado. O pessoal tá vindo consertando ela desde lá do começo do enfocamento pra cá. Já tem um bom pedaço já tapado o buraco. Mas daqui pra frente aqui, ó, tem cratera tamanho de uma piscina aí. Dá pra encher de água e tomar banho dentro. Acabei de passar pelo carro que tava com o pneu estourado, acho que o cara já deve ter perdido um. Estourou outro, ou estourou dois de uma vez, tá vindo ali na moral ali. Viajar pra cá, já fica atento. Eu achei que ela tava já consertada já, mas tá no complicado mesmo. É convidativa. Você vê a retona, parece que tá tranquilo, chega lá na frente, você dá de cara com um buraco enorme. Não dá nem opção pra você trocar de lado. Tá chovendo.
pega distância. Bem colado. Pega distância do caminhão. Você não vê, você vai ter. Pelo amor de Deus. É grande. Esse buraco é gigante. Então você passa ele. Thank you.
andar, se você parar que você vai se acidentar aqui, o pessoal pode vir aí não te ver bater, pode te assaltar. Então a gente liga o pisca aqui, ó, e vai devagarinho. Se parar aqui, você pode causar acidente aí. Velocidade segura, sequentinha agora. O alerta tá ligado. Quem tá vindo atrás tá te vendo. Se parar, você pode ser assaltado. Aí você escolhe. Tem um de gente, né, amor? Lembra daquele vídeo? Hã? Desce água dos dois lados, você lembra daquele vídeo? As pedras caíram, mano. Ó, pra lá tá limpinho. Só aqui, só. Pegar aqui, ó. Uma tromba de água. Tem acostamento aqui para os caras passar por cima. Para aí para você ser assaltado aí. Esses comentários aí até deleto para... Sem palavras para isso aí. Agora tem que vir e ver como que é.
Brasília. Se dá pra ver o final da reta, se tá vendo, não tá vindo nada, você põe mesmo, vai embora. A gente vai ultrapassar em curva, em subida onde você não tá vendo o que tá vindo lá na frente, você é maluco. Não vamos ser chato também, igual esses caras que andam atrás de caminhão a 80 por hora. Faz ultrapassagem, não faz nada, ele vai igual um robô atrás assim, ó. Igual um velório de câmbio de carreta. Os caras aí que na internet aí, vou falar pra você. A realidade aqui é outra. Fazendo vídeo aí é. A velocidade é 80 atrás do caminhão, só passa quando. Quando dá. Imagina quantos dias não é para o cara fazer uma viagem dessa. Velocidade de 80 por hora. Melhor.
tá jogando muita água. Vou encerrar o vídeo aqui que eu vou usar o celular. A gente volta com mais um aí.